Oi, gente. Não, nossa, eu tô muito feliz. Nossa, gente. Não, eu agora tô virando uma garota internacional. Sabe, minha amiga Juliana, a Juliana, Sarapu, ela disse assim, ó, Borizete, sabe o Elefterio, aquele grego? Então, ele tá caidinho por você, mandou perguntar se tem alguma chance. Ai, ai, gente, que vergonha. Ele é grego, é grego, ele é Elefterio, é grego e tá afim de mim, ai, gente. Ai, que sonho, quem sabe eu ir pra Grécia, né? Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus, claro que tem, Elefterio. Você tem toda a chance do mundo, meu amor, meu querido. Ai, venha me buscar, me leva para Grécia, para onde você quiser, meu lindo. Ai, eu tô te aguardando, Elefterio. Ai, meu Deus do céu, que notícia mais maravilhosa que eu já recebi em toda a minha vida. Ai, um homem grego, gente. Ai, Juliana, fala pra ele que eu vou sim, eu aceito. Ai, ele é Elefterio.